Antônio, no sítio Salles. Como eu me chamo Antônio, hoje eu fiz minha fogueira. Ó, hoje nós temos aqui canjica, temos doce de mamão, temos bolo de milhos e temos pão caseiro, tudo feito no forno a lenha. E a fogueira tá queimando, ó. E o pessoal tá chegando. E o forró da festa Tá lindo, Pedrinho. começando.